hoje, a principal queixa dos proprietários, né, quando eles vêm até a clínica procurando nós, é que o animal está inapetente, está desanimado, falta, aquela falta de apetite constante, tem que fazer muito sacrifício para o animal se alimentar, às vezes misturar com algum tipo de alimento que ele já não aceita mais ou qualquer tipo de latinha, né? E aí, a hora que nós vamos examinar esse animal, fazer um exame de sangue, fazer toda aquela anamnese, a clínica em si, é constatado que ele está com uma das principais doenças, né, hoje, que acometem os cães, que é a doença do carrapato, a tão famosa ehrlichiose canina ou também a babesiose canina, né? Essa doença, ela causa realmente uma grande inapetência no animal, né? Ela pode causar uma anemia severa, podemos ter até um infarto renal devido à anemia, então o animal pode até se recuperar da doença do carrapato, porém ele pode ficar com uma sequela de uma insuficiência renal, ou então uma sequela de perder uma porcentagem da vista, né, da visão. Isso é muito comum acontecer. Tá, então, nós temos aí diversos tipos de exames que podemos fazer nos animaizinhos, né, para estar diagnosticando essa doença e posteriormente fazer um tratamento, né? Claro que o prognóstico vai depender do grau de acometimento, né, do animal com a bactéria, né? E o tratamento, ele é à base de antibiótico terapia e vitaminas. Tá? E tratamento de suporte posteriormente, se houver vômito antiemético, se o animalzinho tiver com já um comprometimento renal, uma raçãozinha terapêutica e assim por diante. Geralmente o prognóstico não é ruim se o animal não tiver muito acometido, com anemia muito severa. Às vezes a gente precisa fazer 2 ou 3 transfusões para a gente conseguir restabelecer esse animal.